Fala galera, beleza? E olha o que temos aqui hoje. Hoje vai ser a prova. Quem será que está fazendo certinho, gente? A prova de quem perdeu mais. Foi quantos dias já? Né? Foi quantos dias? 15. 15? Não deu 15 ainda. É. Nós começamos. Lembrando que o resultado final é dia 10 de fevereiro. É. Viu? Então é o seguinte, só para lembrar então. O Gui estava com 101,3. E eu estava com 68,5. Eu acho que você está baixando. Ah, era isso mesmo. Era isso mesmo? Era. 68,5. Tá. Você tem o celular aí pra gente somar para ver quanto que perdeu? Pega lá. Eu acho que está lá na sala. Eu não sei não, hein, porque ó, todo mundo torceu para a Bela. Só que ó, eu corri a semana inteira. De segunda a segunda, eu corri todos os dias. Ah, para de ser mentiroso. Você não fez nem comi verdura. Não fez todos os dias, comi verdura. Não precisa mentir, porque eles sabem. 101,3. Certo? Certo. E agora essa dona aqui, ó. Peguei ela de madrugada, comendo chocolate da Nestlé. Tomou refrigerante. Mentira, eu não tomo refrigerante. Então vamos lá. Só que deixa no comentário já logo aí quem que vocês acham que perderam mais. Se fosse um jogo de futebol, sei não, hein? Primeiro tempo eu acho que ia ser meu. Será? Deixa eu tirar o boné, né? Porque... Ele grava? Não, né? Ele grava? 98,3. 8. Não, ponto foi 3. 98,8. Quantos quilos? 2,5 quilos. Ai, eu tô preocupada, gente. Porque pra ele é fácil. Bem, ele poderia tomar cerveja e diminuir. Não, mano, bem não, bem não. Eu não tenho que cortar. Não vem não. Vamos lá, galera. 68,5, vai. 68,5, seu? É. Então vamos ver, porque ela costuma roubar. Tá errado. Calma, deixa eu mostrar pra eles. Ó, galera, ó. Ela tinha 68,7. Ai, apagou. Apagou. Vai de tá novo. Errado, tá não. Lógico, vai de novo que eu vou mostrar pra eles. Tá errado. Vai de novo. Ela tinha. Quanto que você tinha? Fica aí. Não, tá errado, tá falando. Não, calma aí, coloca aqui. Quanto você tinha? Eu tinha 68,5. Aí. Menos 68,6. E eu perdi 2,5 kg. E você perdeu quanto? Ah, tá. Fala pra eles quanto você perdeu. Ó, engordei 100 gramas. Ó, ela engordou 100 gramas. Eu acho que é a roupa. Que roupa? Eu acho que é. Que roupa? O jeans é pesado. Não, não é negativo. Então, ó, é o que eu falei. Se fosse um jogo de futebol, o primeiro tempo já é do então, Gui. Então tá, tem dias ainda aí. É o Gui. Que dia? Quantos dias falta? Falta 20 dias. Não, 14. Então tá, 2 semanas. Então, é isso aí, galera. Tá vendo? Pra todo mundo que falou que a Bela ia ganhar o primeiro... A gente não tá acreditando nisso. O Gui já tá em primeiro lugar. Eu não tô acreditando. Ué, você vai acreditar? Eu vou ter que viver de galera, café. Seguinte, agora a última pesagem vai acontecer no dia 10. Tá bom. Aí a gente vai soltar o vídeo no dia 10 mesmo. No dia 10 a gente vai pesar e no dia 10 eu já vai soltar o vídeo. Tá. O campeão. Que vai ser eu. Com Nossa, certeza. Tô decepcionada. Então o Gui no primeiro. O Gui perdeu 2,5 kg e a Bela engordou 1 grama. Estou desapontada. Uhul! Fecha o vidro aí, Bela. Fala pro pessoal torcer pra você.
Gente, eu tô inconformada. Fecha aí. Eu tô inconformada. Então é isso aí, galera. Ó, se inscreva no nosso canal, ative o sininho, deixe seu like, deixe no comentário aí. Ainda acredito na Bela. Dá deixa tempo. Aí. Dá tempo ainda de eu alcançar ele, gente? Dá. Dá. Então tá. É só ter força de vontade. Amanhã você já vai jantar na sua mãe, se você quiser, porque aqui vai ser só shake.